13 horas. A Rádio Rio de Janeiro existe graças a você que é mantenedor do Clube da Fraternidade. Ser um elo forte faz toda a diferença. Este programa só está no ar pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro por causa da sua contribuição. Obrigado. Ouvindo você. Um programa destinado a quem precisa de orientação e apoio espiritual. Ligue e participe se você precisa de uma palavra de esclarecimento espiritual. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos mais uma vez entrando no ar com o nosso programa, o programa Ouvindo Você. Lembramos semanalmente aqui que esse programa tem por objetivo principal, objetivo maior, atender aquelas pessoas que tenham dificuldades na área emocional, na área psicológica e mesmo na área espiritual. Porque nós temos um programa às quartas-feiras, que é Respondendo aos Ouvintes, para tirar dúvidas doutrinárias. Hoje nós reservamos para aquelas pessoas que tenham algum tipo de sofrimento, algum tipo de dor na área emocional, na área espiritual. Por isso, se você tem alguma dificuldade ou tem alguma dúvida em relação a esse tema, você pode nos telefonar. O nosso número, telefone fixo, 3386-1400, 3386-1400, e também o nosso WhatsApp, que é 984-86-7633. 984-86-7633. E já estamos no Facebook, né? Já temos aqui, acabamos de entrar, mas já temos 30 pessoas participando aqui conosco. Então, se você quiser participar conosco no Facebook, também pode fazer isso. Entra no site da rádio e clica no ícone do Facebook, que ele vai te conduzir para a nossa página lá no Facebook. Estamos ao vivo, já com algumas participações, onde você pode também perguntar, onde você pode sugerir, questionar, criticar. Fique à vontade para participar conosco. Nem sempre temos tempo para responder a todas as pessoas do telefone e do Facebook. Mas do Facebook, normalmente, na minha primeira hora de folga, eu entro no computador e depois eu respondo a todo mundo, eu converso com todo mundo que se manifeste aqui. Então, participe, compartilhe. Vamos compartilhar coisas boas, vamos dividir coisas boas. Nós vivemos muitas coisas ruins no nosso dia a dia. Nós vemos e ouvimos notícias tristes, notícias ruins, tragédias o dia inteiro. Então, vamos pegar esse momento agora, uma hora de folga, uma hora de notícias boas, de ensinamentos, de calma, de equilíbrio, de tranquilidade, de paz. Vamos dividir isso. Nós estamos precisando disso, especialmente nós da cidade do Rio de Janeiro, estamos precisando muito disso. Diria hoje no Brasil, né? Hoje no Brasil inteiro. Mas nós aqui da cidade do Rio de Janeiro, né, estamos vivendo há algum tempo um clima de muita tensão e merecemos esse momento de oásis, esse momento de refresco. Claro que para isso nós precisamos, né, nos transformar. Precisamos nos olhar, precisamos nos ver o que é que eu gosto, o que é que eu não gosto, o que é que eu tenho que mudar, o que é que eu não tenho que mudar. E para isso a gente convidou o Sérgio Breves, que é o nosso convidado de hoje, quem está no Facebook já viu, para conversar um pouco conosco sobre autotransformação. Como é que eu posso me modificar? Como é que eu posso mudar valores, até para não dar valor à coisa que não tem valor e valorizar aquilo que tem? Como é que eu posso trocar a porta larga pela porta estreita? Então, seria mais ou menos por aí, acho que a conversa do Sérgio. E ele, a transformação é tão importante que ele transformou a voz dele hoje também. Ele está sendo uma voz bem grave, blá, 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 para
conversar com a gente hoje. E claro, eu vou meter o meu dele aqui na conversa dele também. Sérgio, seja bem-vindo. Obrigado, Valdenir. Um abraço grande a todos os ouvintes. Houve uma transformação mais virótica. Virótica, né? Não foi bem uma autotransformação. Não era a que eu queria, né? Então hoje eu estou falando aqui, parece dentro de uma caverna. Sim, né? Um abraço grande, um beijo em todos os corações. E essa questão de autotransformação, ela não é nova, não. Uhum, né? Isso começou há alguns milhares de anos atrás. Sim, tá. E tem lá em cima no oráculo de Delfos, né? Conhece a ti mesmo. Esse é o primeiro passo da autotransformação. E depois vem Jesus e falou uma coisa fundamental. Isso aí é fundamental. Amar ao próximo como você se ama. Isso, né? Eu tenho que me conhecer e tenho que me amar. Quando eu tenho consciência dessas duas coisas, né, eu começo a fazer essa minha autotransformação. Porque eu começo a ver que me dói muito determinadas atitudes do lado de fora. Porque o ser humano, ele tem muito essa questão de focar o exterior. Né? Nós tomamos muito conta da vida dos outros, nós deixamos que a vida do outro nos traga felicidade ou infelicidade. O inferno é o outro, né? O inferno é o outro, né? Então, quando nós percebemos a questão do auto-amor, é o momento que eu falo assim, oi, peraí, não quero mais isso para mim. Eu não mereço isso. E aí eu percebo que não posso esperar do outro uma transformação. Sou eu que tenho que me mexer. Isso é a tal da autotransformação. Mas, então, alguns critérios são necessários para isso. Né? Eu preciso abrir mão o máximo possível. Logicamente, ninguém vai conseguir isso, né? Na nossa faixa evolutiva espiritual, ninguém vai conseguir isso da noite para o dia. Isso é um trabalho de formiguinha. E às vezes nem nessa encarnação, né? Mesmo que a gente se esforce muito, mesmo durante toda a encarnação, nós não vamos conseguir fazer essa transformação que precisa, isso, né? Que é necessário. Né? Porque também tem o seguinte, não é? Vamos botar matemática nessa coisa aí. Quantas vidas para trás? Quantas viciações emocionais tivemos, né? Psicológicas lá para trás, em outras existências. O meu baú, o imenso número de pessoas reencarnadas, né? O nosso baú é muito mais voltado para essas questões de vidas passadas do que a conquista de hoje. Quanto tempo nós conhecemos o Espiritismo? Há quanto tempo nós, individualmente, né, temos uma consciência espírita de se olhar, né, de entender a reencarnação, de perceber que o trabalho é nosso, né? É muito pouco tempo. Sim. Então a nossa carga virótica, não é essa que eu estou aqui na garganta, essa da garganta, mas é a virótica espiritual, nossa carga virótica é muito maior para as coisas negativas, né, para o lado da doença do que para o lado da saúde. Mas então eu preciso me conhecer, preciso começar a me amar, entender que está nas minhas mãos, não nas mãos do outro, né, a minha felicidade. E isso, Valdenir, é aqui na rádio, né, é na rua, é no emprego, no trabalho e principalmente dentro do lar. Né? Nós, sim, principalmente. Como é que você tem essa experiência aí, né, dentro da área da clínica, né? A pessoa chega, ela é infeliz porque o filho não faz o que ela quer, ou ele. A esposa não faz, o marido não faz, porque o pai fez, porque a mãe fez. O nosso olhar é sempre fora, né? Então dificilmente a gente olha para dentro. Nós estamos tendo uma grande chance na vida, né, nesse período agora, que é o se olhar.
Esse é o fundamental. Quando eu, na nossa relação, alguma coisa me incomoda do que você faz, né, eu tenho que entender que eu não tenho como mudar você. Eu é que preciso fazer alguma coisa. Ou me mudar para lhe aceitar, ou sair de perto de você, alguma coisa. Uhum, uhum. Mas só depende de mim. E que eu não mereço permanecer naquela questão de teimar, teimar, teimar e continuar sofrendo. Posição de masoque. Exatamente. É. Né? O masoquismo, ele vai ter que aprender. Não, a pessoa não vai mudar porque eu quero. Né? Isso é a autotransformação. É sempre pensando na questão do auto-amor, pensando em si. Isso não é egoísmo, não. Uhum. Não tem nada a ver com egoísmo. Sim. O egoísta sofre para chuchu. É uma questão de foco. Eu foco em mim, não é? Para que haja uma mudança e não no outro. Uhum. Não é? Uhum. No fundo, é isso. Isso aí dá pano para manga. Se a gente for conversar sobre família, então, não é? A relação familiar... Quanto nós precisamos nos transformar. É, com toda certeza. E ainda hoje de manhã eu estive aqui conversando no programa Mulher Brasileira e estava conversando com a Adriana, falando sobre, ela pediu para falar sobre a síndrome do ninho vazio. Né? Onde os pais, de uma maneira geral, mas especialmente a mãe, né? Mais particularmente a mãe, né? Tem uma enorme dificuldade, né? De entender, de aceitar que o filho cresceu, que o filho foi embora, que o filho vai cuidar da vida dele. E lembrei essa frase do Sartre, né? Uhum. Do inferno são os outros. Porque eu sempre quero olhar para o outro. Eu sempre vou olhar para a dificuldade do outro. A culpa é minha, eu costumo brincar assim. Se a culpa é minha, eu dou para quem eu quiser, sim, claro, né? Então, saio dando culpa, a culpa é você. Então eu passo a culpa para todo mundo, mas não fico com ela. E nem culpa, é olhar para si, é autoconhecimento, isso. É responsabilidade. Eu sempre lembro a questão 919 lá do Livro dos Espíritos. Para mim é uma questão fundamental, ela é uma questão essencial da doutrina espírita. Eu acho até que ela é pouco estudada, devido à sua importância, dentro do movimento espírita. Quando Kardec pergunta lá qual a melhor maneira de nos adiantarmos já nesta vida. Ele nem está falando nem próxima encarnação, né? Está falando agora, aqui, nesse momento. Né? Qual a melhor maneira de nos adiantarmos nesta vida? E Santo Agostinho responde lá, né? Um sábio da antiguidade já vos disse. Isso. Né? Conhece-te a ti mesmo. Enquanto nós não nos conhecermos, nós vamos viver marcando passo, né? Já que a gente está aqui no meio do meu milico aqui, só milico, né? Marcar passo é quando a gente não anda, é marcha no mesmo lugar. Né? Então, a gente vai ficar marcando passo, porque não saímos do lugar se não nos conhecermos. Agora, esse autoconhecimento, gente... Por favor, não significa, né, autopunição a partir não. Inclusive, é um bom ponto para você fazer algum comentário sobre isso. Porque as pessoas têm uma visão errada dentro do espiritismo, porque isso vem de muito tempo, isso são culturas religiosas de onde se usava a culpa para dominar o outro. Sim. Não tem nada a ver com culpa. Não é? Nós precisamos, inclusive, uma das formas de nós nos amarmos é entendermos essa questão de culpa e entender que erramos. Fizemos um monte de besteira. Por quê? Porque na época que eu fiz as besteiras, aquilo era válido para mim. Uhum. Era a minha verdade. Claro. Então, eu passava por cima, eu cortava cabeças, eu invadia a aldeia, eu matava velhinho, não é? Hoje é horroroso. E aí nós entramos num processo de culpa que não nos leva a lugar nenhum. Uhum. Nós vemos, né, a questão da depressão, como existe a depressão hoje em dia crescendo, é uma forma de nos dizer assim, estamos progredindo, porque ninguém sente culpa se acha que o que está fazendo é certo. A gente só culpa quando eu avalio que o que eu fiz estava errado. Né? Então, a depressão ela tem raiz na culpa, porque a depressão é uma forma de autopunição. Né? Então, nós precisamos entender que quando eu fiz alguma coisa
em outras existências, ou nessa agora, no mês passado, não é? Fiz alguma coisa, nesse mês eu, puxa vida, não devia ter feito aquilo. Eu preciso entender que ainda era valoroso para mim a minha ideia, a minha lei, não é? Para agir daquela forma. Em um mês, eu pesei, pensei e me propus a mudar. Mas eu não posso me carregar de culpa. Eu preciso entender isso, não é? O conhece a ti mesmo não é se autopunir. E no meio espírita, oriundo de outras religiões... Né? Do meia-culpa, meia-culpa, meia-máxima culpa. Exatamente. Né? Não é? Eu preciso abrir mão disso, senão, primeiro que eu não me transformo. Eu estou preso exato, ali. Exato. Né? Eu estou preso. Não saio do lugar, marcando passo, como você falou. Né? Eu preciso entender isso e pensar assim, ok, fiz bobagem. Como é que eu faço diferente? Como é que eu mudo isso? Como né? é que eu mudo isso? É exatamente a questão da autotransformação. Uhum. Né? Foi ótimo você ter falado esse negócio de culpa, porque no meio espírita a gente... Não, eu ainda sou muito defeituoso. Né? É aquele peso. Se comprais naquilo, né? Exatamente. Né? Se comprais no sofrimento. De novo o masoquismo. Né? De novo. Ele gosta de estar... Eu preciso sofrer para crescer. É a vítima. Vitimização. Né? Vitimização. Nós temos que levantar a cabeça. Né? O pai quer... Eu não consigo imaginar Deus, que eu não tenho ideia do que seja, não é? Uhum. Mas eu não consigo imaginar esse pai querendo que eu sofra. Eu não estou gripado hoje com essa garganta assim. Porque Deus quis, porque né? Porque Deus quis, porque é castigo. Não, é porque eu tomei gelado, tomei banho quente, fiquei sem camisa, não é? Procurei, fez alguma coisa. Fiz alguma coisa, emocionalmente me desequilibrei em algum momento. O meu sistema imunológico caiu e fui atacado. A questão é minha, está nas minhas mãos. Claro. Não, é? Não, não é castigo divino. Então, que a gente tenha ideia de que o pai, não é? Dentro da nossa pequenez, o pai, ele torce por nós. Não é? Uhum. Ele não quer o nosso sofrimento. Então, a partir daí, se nós temos essa inteligência superior... torcendo por nós e nos amando, vamos nos amar também, não é? É o que nos resta, né? É o que nos resta. Porque fora disso, né, não tem como caminhar. Se não houver um auto-amor, por consequência, um auto-perdão, um auto-entendimento, uma auto-transformação, e tudo por consequência do auto-amor, nós não vamos de novo, né? Não vamos sair do lugar. Não. E vamos permanecer... doentes enquanto não nos modificar. Vamos ficar com a garganta doendo, vamos ficar com, né, o cabelo caindo, né? Vamos ficar com problemas enquanto a gente não fizer essa autotransformação. E mesmo quando, eu vou pegar a piada, a molecagem, a brincadeira aqui, né? Mesmo quando eu me amo, mesmo que o cabelo caia, eu vou olhar assim, caiu. Né? O que eu posso fazer? Nada, bom, né? Né? Pego, varro do chão, né? Ou fica preso na escova, né? Ou cai no chão. Se cair no chão, eu pego, caiu, jogo fora. Bota no lixo. E toca a vida. Não é um fio de cabelo que tem o poder, né, de me deixar infeliz. Eu às vezes costumo comentar, às vezes em palestra ou até em situações de conversa, que nós ainda valorizamos muito mais o corpo do que a alma. Né? Nós somos um corpo que temos uma alma. Agimos assim. Né? Agimos assim. Quando em realidade é o contrário. É o contrário. Mas nós somos um corpo que temos uma alma. E a gente fala, o meu espírito. Né? E muita gente fala assim, o meu espírito. Que meu espírito, cara pálida? Sou eu o espírito? Sou eu o espírito. Né? Exatamente. Eu tenho um corpo emprestado, mas ele tem emprestado, porque eu vou ter que deixar aqui também. Então, é o meu corpo, né? Divinamente, né? Sim, o meu corpo, sim, ele está tá emprestado comigo por um tempo. Ok, esse é meu. Mas o meu espírito, que é isso? E a gente ainda tem essa dificuldade. E é um processo que nós precisamos entender. Que a partir daí, a partir dessa visão de homem, as coisas mudam.
né? A nossa perspectiva muda. Eu mudo de ângulo. Eu não estou mais olhando por esse. Eu olho por um outro ângulo ou por todos os ângulos. Uhum. Que fica muito mais fácil esse processo de transformação. Exato. Ok? Ok. Gente, tem muita coisa para falar. Teria muita coisa para falar, com toda certeza. Mas nós temos também questões que ficaram aqui da semana passada. E nós vamos, pelo menos antes do intervalo, conversar com algumas dessas pessoas aqui. Uma anônima, que vocês não gostam de chamar de Maria, né? É, eu chamo de Maria. Maria. Uma anônima lá de Irajá, ela diz aqui, meu filho é adolescente de 14 anos. Só lembrando, isso aqui é questão da semana passada e nós falamos de auto-obsessão. Né? Então, auto-obsessão. Auto-obsessão. No sentido mesmo espiritual, né? E no sentido do psicológico da auto-sabotagem, o que eu faço comigo, que a menos-valia, né? Que isso acaba sendo uma auto-obsessão. Então, essa menina aqui, essa anônima, diz aqui, meu filho, adolescente de 14 anos. Em alguns momentos, ele se acha o máximo. Em outros, uma M. Estou lendo aqui o que ela escreveu, tá? Por favor. Ele está na mocidade e me acompanha no estudo da doutrina. Essa semana ele fez a prece final aos suicidas, que emocionou a todos. Esse comportamento me deixa confusa. Uma hora ele está lá, outra hora ele está cá. Uma hora ele é o máximo, outra ele é uma M. Qual a orientação? Pergunta aqui a nossa amiga anônima lá de Irajá. Que eu vou chamar de Maria. Maria, não, né? Vamos lá. Maria, olha só. Para você e para todos os que têm filhos nessa idade de 14 anos. Se não for uma coisa patológica, e parece que não é, né? Porque para ele fazer uma prece muito bonita que comova as pessoas, ele está raciocinando, ele tem um curso e um conteúdo de pensamento. Me perdoe. Né? Hoje você está perdoado, fique tranquilo. Hoje eu posso tossir. Pode tossir, pode limpar a garganta. Então, ele está nessa fase de idade perfeitamente enquadrado nessa confusão mental. Ele não é mais criança, mas ele não é mais adulto. Ele tem que ter determinadas responsabilidades, mas aí ele não pode ter muita responsabilidade. Ele pode sair com os amiguinhos, mas ele não pode sair muito com os amiguinhos. Existe uma confusão social, existe uma cobrança social, existe uma cobrança externa dos pais, da família, né? E existe uma autocobrança. Então, a não ser que seja uma questão patológica, que ele poderia ser um bipolar, né? Ele ter uma tendência à bipolaridade, ora para baixo, ora muito bem, pode ser que seja isso. Mas, com essas informações suas, a gente não pode tirar nenhuma conclusão. Se não for patológico, ele está perfeitamente enquadrado. Ele, aos poucos, vai se encontrando, ele, aos poucos, vai se entendendo, ele vai acreditando mais nele, né? E isso é normal. Essa faixa de idade é normal, essa confusão. Mas também é uma faixa de idade perigosa para a questão da obsessão, mas também das psicopatologias. Não é? Pode ser que haja uma patologia aí. Se você tiver muita dúvida, se a coisa estiver sendo ruim para você, procura um profissional até para ver um diagnóstico para ele. Tá bom? A partir desse diagnóstico, toma-se alguma providência ou, como eu costumo brincar, reza para Nossa Senhora, não é? E toca a vida, porque é normal esse conflito nessa faixa de idade. Tá bom, Maria? Ô, Maria, eu imagino, pegando aqui o gancho da Maria também. Maria, eu imagino que você também, como eu, como o Sérgio, né? O Cláudio, né? Técnica, a Rosi, que vem nos acompanhando aqui. Todos nós já passamos por isso. Em algum ponto, né? Em algum tempo da nossa idade, da nossa faixa etária, já passamos por isso. E agora, o que eu faço? Faço isso, faço aquilo. Não gosto daquilo. Não, agora eu gosto. Então, todos nós já passamos por isso. Eu me lembro que na nossa época, não é? Tinha um cantor, né, e compositor, Tito Madi. Tito Madi, né? Ele tinha dois discos, A Fossa. Né? Uhum, uhum. Então, quando
Eu saía, namorava, aí ganhava um toco de uma menina, gostava. Aí eu ia para casa, botava aquele LP e chegou a furar, né? Aí eu curtia aquela fossa, né? E de repente o Luiz Antônio, um amigão meu, morava assim na casa em frente, batia lá em casa, vamos pro clube, vamos embora. Na mesma hora estava eu indo pro clube. Deixa o disco, né? Aqui, vamos pro clube. Deixa o disco. Né? Isso é normal, Maria. Essa fase é normal, esse conflito. Tá bom? Ok, Maria, um abraço para você. Fechamos aqui então o primeiro bloco. A gente volta em alguns minutos. Até já. Pela Rádio Rio de Janeiro, programa Ouvindo Você. Graças a você, como membro do Clube da Fraternidade, sendo este elo forte, este programa está sendo transmitido pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro. Emissora da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro. Você que é empresário, pequeno ou grande porte, diretor comercial ou gerente de mídias de sua agência de publicidade, coloque a Rádio Rio de Janeiro 1400 AM na sua programação de anúncios. Os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro são formadores de opinião e podem fazer a diferença na divulgação e consumo dos seus produtos. Entre em contato pelo telefone DDD 21-3386-1404 ou pelo e-mail marketing@radioriodejaneiro.am.br. Estamos esperando por vocês. Que diria o Cristo se viesse hoje entre nós? Essa e outras perguntas são respondidas por Kardec na obra A Gênese, que completa este ano 150 anos. Nos dias 12, 13 e 14 de outubro, venha participar do 5º Congresso Espírita do Rio de Janeiro. Faça já sua inscrição pelo site www.cerge.org.br. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de maio. Despertar o dom de Deus. Existe ou não um crescente ceticismo religioso entre os jovens? Leis de afinidade e atrações. Maio, o mês das mães e do trabalho. E o que estamos ganhando afinal? A teoria do que não é jovem, belo e produtivo não serve. Estas e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505, de segunda a sexta, ou pelo site correioespirita.org.br. Olá, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, aqui é o Cristiano Moreira. Chegou aqui na Ilha do Governador a peça teatral Entre Dois Mundos, de Chico Xavier e de Divaldo Franco. É no dia 26, às 4 da tarde. E o local, na Areninha Carioca, Renato Russo, Parque Poeta Manuel Bandeira, lá no Cocotá. Estarei lá e conto com a sua presença. Onde está meu título? Todo ano de eleição rola a mesma pergunta, mas em 2018 seu título tá na mão. É só usar o app e-título, simples e rápido. Você pega o seu celular ou tablet e baixa o aplicativo disponível na App Store e Google Play. Depois, é só acessar e inserir os seus dados. Pronto! A via digital do seu título de eleitor está aqui. Se você já tiver feito o cadastro biométrico, seu título digital virá com foto e você nem precisa levar outro documento no dia da eleição. Muito mais prático. Mas se você ainda não fez a biometria, seu e-título precisa ser usado junto com um documento oficial com foto. Não falei? Seu título tá na mão. É a Justiça Eleitoral inovando e modernizando. Como sempre. Música.
J462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 13:30. Pela Rádio Rio de Janeiro, programa Ouvindo Você. Apresentação, Valdenir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos irmãos, queridos ouvintes, estamos mais uma vez voltando aqui com o nosso programa Ouvindo Você. O nosso convidado da tarde de hoje, o psicólogo Sérgio Breves. Eu coloquei lá no Facebook desde cedo, né? Falei, todo mundo precisa de se transformar, certo? Certo. Então vamos ouvir o Sérgio, que ele vai nos dizer né, como se faz isso, né? E no primeiro bloco, efetivamente, conversamos um pouco aqui sobre autotransformação, sobre mudanças que precisamos empreender em nós. Mudança das mais variadas possíveis, né? De todos os matizes, precisamos nos transformar. E a partir daí, começar a conversar, conversando com os nossos ouvintes. Falamos lá para a Anônima, do Irajá, e agora vamos falar para a Mayra, ou Maíra, lá de Realengo. Lembrando que na semana passada nós falamos aqui sobre auto-obsessão, né, com a Silvana. Então o tema vai estar mais ou menos em torno disso. Aí a Mayra disse aqui, excelente o tema abordado de forma clara, esclarecedora, ok. Vivo essa situação com meu filho. Faz um tratamento psiquiátrico e psicanalítico, mas insiste em permanecer refratário a qualquer tipo de tratamento e não aceitação de si próprio. Né? Ele não se aceita. O trabalho de vocês nos ajuda muito a entender, a nos mantermos equilibrados, uma vez que esse tipo de transtorno pode adoecer toda a família. Por favor, me oriente. O que é que eu posso fazer? E ela pergunta aqui, é recomendado convidá-lo a ouvir o programa? Em princípio, Maíra, eu acho que eu diria que sim. Né? Ele ouvir o programa seria interessante. Pelo menos ele vai ter uma percepção diferente do terapeuta dele, diferente da sua, diferente das pessoas que estão à volta. Em princípio, acho que sim. Mas vamos passar aqui a palavra para o Sérgio. Ô Maíra, olha só. Para começar, você pergunta, o que é que eu posso fazer? Amor. Ah, mas eu sou mãe, eu dou amor. Eu acredito nisso. Só que existe dentro de nós, eu não estou dizendo você, mas eu estou englobando pela uma boa parte de pessoas que nós conhecemos e lidamos com isso. É muito difícil nós, como pais, aceitarmos um filho com dificuldades. Eu tenho 4 filhos vivos e 1 desencarnado. Eu vou falar dos 4 que estão reencarnados. É difícil nós admitirmos uma dificuldade, uma deficiência, o que nós chamamos de defeito, que não é. Então, quando eu falei o que você precisa fazer de início, amor, é para que você aceite esse espírito que não se aceita com pleno amor, porque ele está precisando vivenciar de alguma forma um amor externo, porque interno ele já tem dificuldade. E aí nós pensamos assim, quem foi esse espírito que hoje é seu filho? O que ele fez? O que depois ele teve consciência do que ele fez, ele carrega uma culpa monstruosa dentro dele. Isso leva a determinados distúrbios, às vezes psiquiátricos, às vezes psicológicos, às vezes físicos. Uma série de doenças são oriundas exatamente do espírito não se aceitar. As doenças autoimunes, por exemplo, elas têm como base a mesma questão do seu filho, a não aceitação, o não auto-perdão. Amor incondicional. Cuide dele,
né, traga ele para ouvir, para junto do rádio ou do computador, não sei, para ele ouvir, entender isso. Mas se nada disso estiver acontecendo, ame-o profundamente, com um amor desenvergonhado. Não tenha vergonha do seu filho. Olhe para dentro de você e pense assim: é uma criatura que veio para junto de mim, não foi à toa, e é porque eu tenho condições de estar levando isso. Essa é a sua cruz, Maíra. É a parte que lhe cabe na cruz. E quando nós levamos essa cruz com o sentimento de amor, ela se torna muito mais leve. Amor é vibração. Não adiantam palavras, muitas das vezes, mas essa vibração de amor vai envolver o seu filho. Aceite-o. Entenda as dores dele, dores internas, não é? E quanto mais você aceitá-lo, mais ele recebendo essas vibrações, mais isso vai trabalhando no inconsciente dele. Ele precisa aprender que ele merece ser amado, porque ele mesmo tem dificuldade nisso, não é? Entenda, olhe para seu filho como um espírito com um imenso cabedal passado. A gente não tem ideia do que tenha sido ele, né? Mas ele não se aceita. Aceite-o, ele, você. Tá bom? Um abraço, Maíra. Lembrando aqui, agradecendo também os nossos amigos aqui do Facebook. Sempre eu digo alguns nomes, porque não dá para dizer todos, mas alguns aqui que estão na nossa lista, ou que estão aqui no Facebook agora, o Pablo Luiz Alves, a Jaque Austin, excelente tema. A Marinalva Melo, cumprimentos. Boa tarde, Valdenir, Sérgio, a todos. Obrigado, Marinalva. Sueli Diniz, Cristiane Teixeira, Elisângela Albuquerque também, boa tarde para você. Juséia Santiago, abraço, Juséia. Juséia é a mãe do nosso amigo Eduardo Araújo. Abraço, Juséia. Glória do Vale, esse programa é maravilhoso. Deus abençoe a todos. Obrigado, Glória. A gente faz um esforço aqui para fazer o melhor possível. E a Carmen está dizendo melhoras para a garganta do Sérgio. O Sérgio está gripadinho, mas a garganta vai melhorar já, já. Elisângela Albuquerque também, boa tarde. Com quantos anos uma criança começa a aparecer suas tendências das vidas anteriores? Olha só, no nascimento. No útero. No útero. antes de a fecundação. Porque inclusive existem muitos estudos hoje, né, na questão da empatia, ligado à questão da empatia, que isso nos leva à compreensão do outro, né, a bondade, a amorosidade. Bebês de 2, 3 meses já dão indícios de serem crianças muito empáticas, espíritos, não é, muito empáticos, e outros muito frios, antipáticos, não é? Uhum. Então, no nascimento, a criança já começa a mostrar a sua bagagem. Tem crianças que são assim muito sofridas, choram muito. Tem outras que acordam sorrindo, não é, de uma forma assim muito solta. Isso tudo é bagagem de vidas anteriores, não é? Mas talvez você esteja querendo saber assim, quando é que a criança assume, não é, realmente a sua personalidade? Normalmente, segundo os espíritos nos dizem, e nós notamos isso, em torno dos 7 anos, em torno disso. Não é? Ah, fez 7 anos a partir de hoje, 7 anos e 1 dia que ele vai assumir. Não, em torno dessa fase, não é? Hoje nós temos crianças muito mais precoces. Sim. E que realmente se colocam, sabem, né, o que estão querendo. Mas é isso assim, respondendo. Se era questão de autonomia, em torno de 7 anos. Quando é que começa? No nascimento. Ô, Elisângela,
Enquanto o Sérgio estava falando, eu me lembrei de um livro. Eu gosto muito de livros, tá? Eu estou sempre falando de livros aqui, porque livros para mim é tudo de bom. Tem um livro do Hermínio Miranda, chamado Nossos Filhos São Espíritos, que é muito importante e fala muito desse tema, né? Do quanto uma criança ou um espírito se comporta no útero, o que, que ele aprende já no útero, o que, que ele mostra, o que, como ele se mostra. Então, eu creio que esse livro seria interessante para você, Elisângela. Mandando aqui também um abraço para Rosana Seixas, a Glória do Vale, Patrícia Colodetti, olá Patrícia, Anitta Lima, a Júlia Assunção, também a Duca Mendes, a Marcélia De Luca, grande abraço para você, Marcélia, Cláudia Faleiro, minha irmã tem síndrome de pânico, que foi exacerbada depois que meus pais morreram, praticamente um atrás do outro. Ela não sai de casa sozinha, tem manias de perseguição e creio que ela esteja sendo obsidiada. O que, que você pode dizer para a Cláudia Faleiro a respeito disso, da irmã dela? Ô Cláudia, olha só. Nós temos, todos nós, você, Valdenir, eu, pessoal da técnica que está aqui, nós temos os nossos companheiros do passado. Pessoas que gostam de nós, pessoas que nos odeiam, grandes amores, grandes desavenças, seguidores, amigos que estão do outro lado da vida, do lado da vida espiritual. Então, presença espiritual junto a nós sempre vai existir. Como a nossa cabeça, nossa mente é um fabricante de vibrações, o pensamento é vibração, nós nos harmonizamos, as nossas vibrações, os nossos pensamentos se harmonizam com pensamentos que são iguais, ou muito próximos, muito parecidos. Então, você pode contar o seguinte, em toda doença mental, sempre vai haver uma questão espiritual. Por isso que nós sempre recomendamos trabalhar nesses casos, não é? O lado psiquiátrico, ou seja, o lado medicamentoso, o lado psicológico, para que haja exatamente o desenvolvimento da autoproteção, da autotransformação através da psicologia e o trabalho espiritual. Isso é fundamental, não é? Então, você pode ter certeza, não é que a sua irmã seja ruim, às vezes existem espíritos ao lado dela que nem sabem que estão ao lado dela, nem sabem que estão dentro da casa dela, estão próximos fisicamente, se a gente pode dizer isso, né? Mas a mente deles está lá atrás, num hospital. Se você perguntasse a eles, eles iriam dizer que eles estão internados num hospital. Isso acontece por afinidade de vibrações. Não necessariamente sua irmã precise ter perseguidor, espíritos obsediando por vingança. Não necessariamente. Pode acontecer, mas não é necessário que seja assim. Agora, que há influência espiritual, e mesmo que não seja por vingança, se ela está vibrando em tristeza, em depressão, existem espíritos próximos a ela vibrando em tristeza e depressão. E isso vira uma bola de neve, né? Então, ajude psiquiatra, psicólogo e muito trabalho espiritual. Culto do Evangelho, né? Água fluidificada, uma porção de nome na desobsessão, na irradiação, faça isso, não é? Porque é necessário, isso vai ajudá-la e vai ajudar também a esses companheiros que estão junto a ela. Mas, sem querer assustar, não é? Mas junto a ela, com certeza, tem espíritos na mesma situação, no mesmo sofrimento, que merecem todo amor, porque são espíritos sofredores também. Uhum.
lembrando aqui para a nossa irmã, eu já mudei aqui a página do Facebook, já não lembro mais o nome, desculpa, que eu mexo com muitas telas aqui no computador ao mesmo tempo, então acabo, mudei a página aqui. Mas de qualquer maneira, lembrando para a nossa irmã, que quando o Sérgio falou aqui em tratamento espiritual, imaginamos aqui ser você espírita. Uhum. Mas caso você não seja espírita, seja budista, católica, evangélica, enfim, qualquer religião que você tenha, vá buscar a sua religião. Uhum. Vá fazer esse tratamento, sei lá, na missa. Eu não conheço outras religiões, eu sou espírita, não conheço outras religiões. Rituais, enfim, eu não conheço. Mas, de qualquer maneira, vá buscar a sua religião para buscar essa ajuda espiritual, para você também. Que você está na família, também não é por acaso, uhum. né? Você está envolvida nisso aí, então você também precisa de ajuda. Então, quando o Sérgio falou em culto do lar, água fluidificada, passe, são tratamentos dentro da casa espírita. Uhum. Mas a água benta lá da Igreja Católica, também, né? Ou a água, sei lá, magnetizada, não sei, lá do evangélico, é a mesma coisa. É um tratamento espiritual, que é muito importante. Porque como dissemos aqui no primeiro bloco, nós somos espíritos que estamos habitando um corpo temporariamente. Então, precisamos tratar desse espírito, tá bom? Um grande abraço para você. Tem uma pessoa aqui que não deixou o nome, nem bairro, mas em função da semana passada, ela, quando planejamos alguma coisa e não sai como planejamos, é vontade de Deus? Olha, meu amigo ou minha amiga, falando o Sérgio aqui, né? A Maria, né? Deus sabe exatamente o que vai acontecer conosco. Né? Deus sabe exatamente se eu vou ou não falhar na minha missão. E ele não planeja ou não permitiria um planejamento para que houvesse uma falha, para que houvesse um fracasso. Né? A vontade de Deus que eu fracasse? Não. O Sérgio disse aqui no princípio. Né? A garganta dele está doendo, não é porque Deus quer, não. É porque ele tomou banho frio, ficou sem camisa, tomou gelado, não tomou vacina. Sei lá, qualquer coisa que ele fez que baixou a imunidade. Deus não faz nada, meu amigo ou minha amiga, para nos prejudicar. Ele é puro amor, puro justiça, puro misericórdia, que nós nem temos ideia do que seja isso, né? O Sérgio disse aqui, eu não sei como é que é Deus, também não sei, né? Mas é a inteligência suprema do universo, diz lá o livro dos Espíritos. E uma inteligência suprema do universo não vai planejar uma coisa para dar errado, né, minha amiga? Mas tem uma frase, quando planejamos alguma coisa e não sai como planejamos, é a vontade de Deus. Eu não sou muito de decorar as coisas, não, mas isso para mim está muito claro. Item 4, causas atuais das aflições. E causas anteriores. Capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo, Bem-aventurados os aflitos. Tem uma frase que, só uma frase que explica isso, assim, né? Quantos falham, né, por seu mau planejamento. Ou seja, quando nós vamos olhar uma situação dessa, às vezes a gente força uma barra, né, para que a coisa aconteça dentro do nosso planejamento, não acontece. E aí, mais tarde, nós vamos ver que se tivesse acontecido, não é, as consequências teriam sido muito funestas. Então, é por aí. Não é Deus que faz isso. Com toda certeza. É porque aprendamos a aceitar aquilo que não deu certo. Tentamos, nos esforçamos. Ah, eu fiz isso e a coisa não saiu. Não era para sair. Não é? Não é um. Eu vou usar um termo meio chulo, não é? Não é vaca de presépio. Tudo bem, balançar a cabeça para sempre. Mas que a gente possa entender isso que o Valdenir está falando. Não é? Deus, e aí eu vou puxar uma frase de Einstein: Deus não joga dados. Ele não vai ver se dá ou não dá certo. Não é? A coisa é toda muito bem encaixada na vida. Então, quando não dá certo, é porque ou não tinha que dar, ou nós planejamos de forma erradamente. Errada. Exatamente. A Lígia, lá do Meyer. Boa tarde, estúdio bonito, estúdio está lindo. Está lindo mesmo, Lígia. Todo mundo está gostando aqui do estúdio, o trabalho aqui da minha, nossa artista aqui, do design gráfico. Né? Ficou muito bom aqui, realmente ficou legal. Disse, conhece a ti mesmo, seria a solução. Mas é muito difícil se desfazer de antigos valores. Ainda que eu identifico
que não me faz bem, mas é tóxico. Mas vou tentar. Como é o nome dela? Lígia. Ô, Lígia, olha só. Lígia. Eu costumo resumir rapidinho aqui em quatro situações. A primeira, eu conheço o problema, né? Como você está dizendo, a gente se conhece, coisa e tal, mas é difícil se modificar. Ok, então eu já dei o primeiro passo, que é me conhecer, é entender o que está acontecendo e entender o outro também. E entender que eu é que preciso me mudar. Segundo passo, eu vou planejar uma mudança. Eu vou planejar fazer diferente. E aí eu tenho um leque de possibilidades, eu vou escolher a que seja mais ética, né, mais viável. Então eu planejei. Terceiro ponto, colocar em prática. Se eu sei que chego na casa do Valdenir sempre e ele me recebe de mau humor, né, e aquilo me incomoda, e eu tenho que ir à casa do Valdenir, então eu já sei o problema e eu vou planejar fazer diferente. Eu vou planejar chegar junto a ele, querendo ele ou não, dou um agarro nele, abraço, dou um beijo, né? Pela décima vez que eu fizer isso, ele vai se acostumar com o meu abraço, com o meu beijo. Então eu planejei e aí eu coloco em prática. Esse colocar em prática, né, pode ser que dê certo, pode ser que não dê. Se não der certo, eu volto ao segundo item, que é um outro planejamento. Aí, mas vai chegar uma hora, né, que o Valdenir vai aceitar esse abraço. E aí vem o quarto ponto, né, que é a comparação de como é que eu fico agora e como é que eu ficava. Quando eu chegava na casa do Valdenir, ele me recebia mal, né, eu ficava mal, aquilo me jogava para baixo, né, e ficava triste, me aborrecia, ficava com raiva, ou seja, eu estava sofrendo. A partir do momento que eu comecei a fazer diferente, eu não posso esperar que o Valdenir mude, mas eu vou perceber como é que eu fiquei melhor. E o dia que o Valdenir mudar, se mudar, não é? Vai ser uma grande alegria. Mas esse quarto ponto é comparar o anterior com o momento. Isso é um reforço de aprendizado. Não é? Esses quatro pontos, conhecimento, planejamento, realização e avaliação, são fundamentais para a nossa mudança. Isso em qualquer setor, dentro de casa, na relação com as pessoas. Ainda agora mesmo nós estávamos falando com a Maíra, né, lá de Realengo, sobre a questão do filho. Eu tenho um filho doente e eu me contraponho. Eu vejo muito isso saindo aqui da questão da Maíra. É porque a gente começa a falar tem tanta coisa. E o tempo está acabando. Né? Eu vejo muito isso nas pessoas que tratam com Alzheimer, né? Eu tive minha mãe, né, teve Alzheimer durante 12 anos, e eu assintosamente, eu digo isso assim, descaradamente, eu assintosamente usei minha mãe para trabalhar a paciência, porque ela perguntava a mesma coisa seguido, na mesma hora, 20 vezes. Né? E eu vejo as pessoas, mas, Sérgio, mas a minha mãe diz que quer voltar para casa, mas ela mora lá em casa. Ela não sabe. Então, e o que, que eu vou fazer? Você diz que você vai arrumar a mala, mas eu não vou arrumar a mala. Eu falei assim, você sabe que não vai arrumar a mala, mas daqui a 15 segundos ela não se lembra mais que disse para você que quer ir para casa, vai dizer de novo e você vai repetir de novo que vai arrumar a mala 20 vezes. Porque quando você briga com ela, ela fica entristecida, e você carrega uma imensa culpa. A gente vê isso, não é? Com toda certeza. Todo dia a gente vê isso no consultório. Infelizmente, então, a gente vê isso. Então, como é que eu vou lidar com minha mãe com Alzheimer?
Ok, vou concordar com ela. É. Infelizmente, nossa vida, podia parar aquele negócio. Para aquele relógio, a gente ficava aqui até às 6 da tarde fazendo o programa. Mandar um abraço aqui e um beijinho lá para a dona Sebastiana de Lima Soares, no Hospital de Icaraí, lá no quarto 1219. Está ouvindo a gente lá? Obrigado, dona Sebastiana, um grande abraço para você. Ô Regina, não deu tempo para responder a sua pergunta, Regina Célia. Você fez uma pergunta na quarta-feira, nós respondemos. Hoje não deu tempo. Eu prometo que na semana que vem eu coloco a sua pergunta aqui. Eu não sei quem é o convidado da semana que vem ainda, mas eu coloco a sua pergunta aqui na semana que vem, tá? E a todos que eu não respondi, por favor, me perdoem, não houve tempo. Eu respondo na semana que vem. Um grande abraço e até a semana que vem, se Deus quiser. Um beijo, Deus. A Rádio Rio de Janeiro apresentou... Programa Ouvindo Você. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.